Olá, eu sou Leonardo Cavalcante e começamos aqui mais um programa Perspectivas, hoje entrevistando o deputado Eduardo Bolsonaro. Deputado, muito obrigado pela presença. Obrigado, Léo. Satisfação. Desculpa chamar de Léo, mas satisfação estar aqui no SBT. Imagina, é Léo mesmo, Léo Cavalcante, fique à vontade. Deputado, começando aqui, primeira pergunta, eleições municipais. Quais as maiores apostas do grupo do senhor? Eu falo aí do grupo bolsonarista mais próximo ao presidente Jair Bolsonaro, falo menos de partido, na verdade. Queria que o senhor fizesse uma avaliação a partir desse núcleo mais próximo de Bolsonaro. Existem algumas candidaturas de pessoas que são bem próximas de nós, né? Eu poderia citar aqui o Bruno Engler, que é candidato na capital de Minas Gerais, né, Belo Horizonte, o André Fernandes, na capital do Ceará, em Fortaleza, dentre outros, o Coronel Fábio, que é uma pessoa muito próxima de mim, em São José do Rio Preto, Rosana Vale, que foi deputada, está no nosso partido agora em Santos, dentre outras cidades pelo país. Isso daí evidencia também um pouquinho do momento que a gente está vivendo. Nós estamos numa crescente. Não ache você que a eleição de 2022, pela não eleição de Jair Bolsonaro, que isso daí foi uma derrota para a direita. Negativo. Elegemos governadores dos principais estados do país, temos a maior bancada dentro do Congresso Nacional, né, dentro do Congresso Nacional com o PL, o meu partido, que é a maior conservadora desde o final dos anos 90. Então, o momento ele é favorável. E prova disso é que o Jair Bolsonaro é disputado à tapa por todos os candidatos. Todo mundo. Às vezes até tem gente que não é de direita, quer o Bolsonaro na cidade dele. Por quê? Porque ele decide eleição. A transferência de votos que Jair Bolsonaro faz numa campanha eleitoral, ela é absurda. E em cidades onde não, você não terá segundo turno, mais ainda, as cidades que contam com menos de 200 mil eleitores. Então a gente vê um vento muito favorável e acreditamos que, passada essa eleição, a gente vai firmar essa fortaleza que será o preparativo para o retorno de Jair Bolsonaro em 2026. Em cidades maiores, em capitais, como por exemplo São Paulo, há um certo cuidado do candidato em relação à presença do Bolsonaro, do candidato de vocês? Olha, as pessoas da direita, elas têm uma certa crítica com relação ao Ricardo Nunes, porque enxergam uma carência de posicionamento. Elas querem muito ir para a internet para, com unhas e dentes, defender o Nunes. Então esperam dele um posicionamento contra o aborto, contra a ideologia de gênero, algo mais forte com relação à proteção da população, a favor da polícia, da guarda municipal. E nisso daí, talvez, né, esteja faltando um pouquinho. Muitas pessoas entendem que está faltando um pouquinho disso no Ricardo Nunes. Eu confesso que a minha candidatura, que eu melhor gostaria que fosse feita pelo PL, seria do Ricardo Salles. Mas como o Ricardo Salles não vai concorrer, o meu partido está com o Nunes. O Nunes tem feito, sim, alguns acenos, né, de proximidade com Bolsonaro, algumas aparições públicas, inclusive. Então, nesse momento, eu estou indo com o Nunes em São Paulo. Mas o senhor considera que ele deveria estar mais próximo do Bolsonaro, Eu Nunes? acredito que sim, né? Tem muita gente aí que é especialista, que fica falando: olha, não cola muito nesse pessoal não, porque eles são muito à direita, você tem que pescar uns votinhos aqui no centro. Mas ninguém se considera centrista. E Bolsonaro, ele conseguiu eleger, né, o senador Marcos Pontes na última eleição, ele conseguiu eleger o Tarcísio na mesma casa numérica, né? O mesmo percentual de Bolsonaro foi o mesmo percentual de Tarcísio em São Paulo. Eu sei que a gente está falando aqui de eleições de nível estadual, em todo o estado de São Paulo. Mas não faz muito sentido você querer o apoio de alguém sem estar junto com ela. Eu não vejo isso daí como uma estratégia boa. Mas enfim, a campanha do Ricardo Nunes, ele tem todo o direito de tocar da maneira que ele melhor entender a eleição dele, a estratégia que ele acredita que será vitoriosa. Mas isso daí, por exemplo, vai dando terreno para uma pessoa como Pablo Marçal deitar e rolar no debate, falar o que ele falou e convencer muita gente da direita que gosta desse perfil, né, que vai para o confronto, que fala verdadeiramente, né, verdades em público. Então o Nunes talvez perca alguns votos pela falta de proximidade com o Bolsonaro. Mas ainda assim, eu acredito que no final das contas ele sairá vencedor da Prefeitura de São Paulo. O senhor acha que o Pablo Marçal foi melhor do que o Nunes no debate? Ah, com certeza. Com certeza. Isso não quer dizer que, né, seria o melhor prefeito de todos. Ele tem um caso, ele tem aspectos positivos e negativos, né? É um empresário, é uma pessoa que eu curto muito esse perfil, né? Bem-sucedida financeiramente, não precisa entrar na política para sobreviver. Mas, por outro lado, eu acredito que na política também exista uma fila
e existe um tempo para você mostrar quem você é. Eu não posso acreditar, né, que o Pablo Marçal virou Bolsonaro da noite para o dia, porque em 2022 ele estava fazendo vídeo falando que nem Lula nem Bolsonaro, os dois são farinha do mesmo saco, dizendo coisas nesse sentido. E agora, nem 2 anos depois, ele veste a camisa Bolsonaro. E não veste a camisa Bolsonaro não, porque ele também deu entrevistas onde ele foi perguntado se ele era bolsonarista, ele nega, né, esse rótulo. Mas enfim, o meu time é Jair Bolsonaro Futebol Clube. Se ele falar para eu sair da política, eu saio. Se ele falar para me candidatar a algum cargo, eu me candidato. Porque eu acredito verdadeiramente nos propósitos dele. Por falar em se candidatar em algum cargo, eleições de 2026. Muita gente, inclusive gente do governo, que claro, não tem nada a ver com vocês nesse momento, acredita que Bolsonaro, pela forma como ele se movimenta, inclusive com desconfianças, a chance dele de indicar um nome que não seja do núcleo familiar para a eleição presidencial de 2026 é pequena. Muita gente não acredita que isso possa acontecer. E aí, essa indicação seria de um núcleo familiar. O que o senhor acha dessa avaliação? Olha, eu já vi gente falando isso, né, que ele colocaria a pessoa que ele entenda ser a mais próxima dele para se lançar em 26, caso ele não consiga reverter a inelegibilidade dentro do TSE. Primeiro, eu acredito que ele vai conseguir reverter a inelegibilidade dentro do TSE, porque até o final do ano que vem, muitas peças do tabuleiro político vão se mexer, não só no Brasil, como fora do Brasil também. No entanto, se a gente for fazer esse exercício de cogitação, eu não me vejo sendo indicado pelo meu pai, nem nada disso. Eu acho que ele vai esperar, né, essa água passar embaixo da ponte para tomar a decisão, caso seja necessário. E eu acho que essa pergunta vai persistir até esse dia. Ele confia no Tarcísio, deputado? Olha, eu acho que sim. Ele colocou o Tarcísio para concorrer ao governo do estado de São Paulo, que é a locomotiva do país, a locomotiva econômica do país, o estado mais populoso. Então, acho que ele confia no Tarcísio, principalmente depois do saneamento que ele fez dentro do Ministério da Infraestrutura. Né? Nenhum escândalo de corrupção, um ministério extremamente cobiçado por pessoas de passado duvidoso, que queiram, né, talvez fazer os seus esquemas dentro daquele ministério. Então, acho que tem, sim, um nível de confiança. Agora, ninguém é igual a nós. E nós estamos dentro de campo jogando esse jogo de futebol. Se alguém pensa em dar pancada no Tarcísio, porque todo mundo é suscetível de crítica. Né? Eu não sou o pai da verdade, eu não sou perfeito, certamente muitas pessoas de direita teriam críticas a fazer a mim. Tarcísio tem críticas a serem feitas ao governo dele? Com certeza, né? Sem sombra de dúvida disso. Agora, se eu, que estou jogando com a camisa do Bolsonaro Futebol Clube, se eu começar a criticar o Tarcísio, por que que eu vou fazer isso? É para derrubar ele? Para colocar quem no lugar? Então eu vou mais ou menos por aí. O meu inimigo bem claro é a esquerda, que está apoiando a prisão de velhinhas, que se movimenta nos bastidores para amordaçar as pessoas e acabar com as redes sociais. Então, para mim, esse é o meu inimigo. Eu não vou ficar aqui dando uma de direita limpinha e querendo buscar a perfeição. Então eu procuro seguir aquilo que a gente converge. Tem uma pesquisa Paraná, que inclusive entre pessoas à direita é exaltado como instituto que é mais preciso em relação a números, que coloca Michele Bolsonaro como hoje a personagem que mais traria uma transferência de votos de Bolsonaro para a presidência da República. A gente sabe que tem ali um acerto a partir de preço de hoje dela ser a candidata ao Senado pelo Distrito Federal. E por que não a presidência, se essa pesquisa específica mostra já em 2 levantamentos uma forte transferência de votos para Michele? É uma boa pergunta para ser feita para o Jair Bolsonaro. Léo, mais uma vez, essa pergunta ela vai persistir até o dia em que Bolsonaro conseguir reverter a inelegibilidade dele dentro dos tribunais, ou até o dia que ele não conseguir fazê-lo e vai ter que tomar essa decisão. Então, vamos ver o que acontece aí, mas muitas peças nesse tabuleiro ainda serão mexidas e eu tenho muita esperança que Bolsonaro será o candidato a presidente em 2026. Tá. A preço de hoje, deputado, a chance, não existe essa possibilidade. Bolsonaro está inelegível. Mas o senhor falou de peças se movendo no cenário internacional. O senhor está falando da eleição de Trump, não? Sim. Assim como saiu uma matéria no Financial Times mostrando, né, a discreta movimentação do Biden para garantir a democracia no Brasil,
Assim como algumas matérias apontam que os Estados Unidos, nos bastidores, forçaram Maduro, né, porque agora os Estados Unidos compram petróleo da Venezuela, não mais da Arábia Saudita. Como bastidores dão conta de que o governo Biden se movimentou para colocar, inclusive, o voto impresso na Venezuela, existe uma certa influência dos Estados Unidos para com toda a América Latina. Então, nesse sentido, né, tendo a eleição do Trump, talvez as coisas mudem. A gente sabe que mais ou menos o que acontece com o Trump nos Estados Unidos acontece com o Bolsonaro aqui. Principalmente a perseguição judicial. A gente está hoje aqui nos finalmente desse caso dos presentes, por exemplo. Né? O Bolsonaro ele é acusado de presente quando Lula usa um relógio Piaget de 20, 30 mil dólares no pulso e nada acontece com Lula. Mas são casos que rolam mais de ano para tentar desgastar Bolsonaro, colocar ele nos tribunais, gente conjecturando a prisão de Bolsonaro. Nos Estados Unidos é a mesma coisa com Trump. Nesse caso das joias, deputado, teve uma operação ali investigada pela Polícia Federal, inclusive para a Polícia Federal de Alexandre de Moraes. Não tem como você... O Alexandre de Moraes proibiu meu pai de fazer transmissão ao vivo dentro da casa dele nas eleições. Mas ele está falando das joias. Proibiu, mas é a mesma pessoa. É a mesma Stasi, é a mesma Gestapo. São sempre as mesmas pessoas. Eu fui alvo... Ó, quando a Polícia Federal foi lá em Angra, na operação, um dia depois do retorno de Jair Bolsonaro às grandes lives, lá no final de janeiro. Fizemos uma grande live, Bolsonaro estava na sua casa lá em Angra dos Reis, em Mambucabinha, e no dia seguinte a sua transmissão ao vivo, que foi um sucesso, mais de 500 mil de pessoas simultaneamente, só nas nossas plataformas, no dia seguinte a Polícia Federal nos visitou. Bem, eu já trabalhei na Polícia Federal. A primeira equipe a chegar foi a equipe de Angra dos Reis, que é a equipe da ponta, da execução, que não sabe o que está acontecendo na investigação, mas tem no papel a ordem do juiz. É para pegar laptop, celular, dessa pessoa. Quando essa equipe faz o cumprimento, ela retorna com tudo isso daí para a sede e entrega ao delegado presidente da investigação. O que aconteceu com a gente lá em Angra? Enquanto a equipe de execução de Angra dos Reis cumpria o mandado do Alexandre de Moraes, chegou de helicóptero às pressas um delegado, que eu acho que era de Brasília ou do Rio de Janeiro, mas da inteligência, para acompanhar tudo de pertinho. Justamente aquele mais emburrado, que queria pegar tudo, pegou inclusive manuscritos do Flávio Bolsonaro, que se preparava para a live. Ah, não quero saber, depois vocês explicam na justiça, etc. Então existe um direcionamento, inclusive da investigação. Mas não teve um movimento para venda dessa joia? Mas se o Bolsonaro... Se entra nesse mérito, se ele fez ou não fez. Se você recebe de boa fé uma coisa, que o antecessor recebeu 11 contêineres, ele podia vender, jogar no mar, tacar fogo. É dele. Agora vamos aos fatos. Bolsonaro devolveu tudo. Tudo, tudo, tudo. Relógio, arma, tudo que ele tinha, ele devolveu. Ou está na PF, ou está no depósito judicial. E o que tem aí do Lula? Lula vai devolver? Como é que pode? O cara que é acusado de corrupção, porque ganhou um presente, o outro ganhou um presente e está de boa. Não entra na cabeça da população. Fica fácil até para eu vender a perseguição que a gente está sofrendo. Isso deixa as pessoas indignadas. Deixa elas ainda mais sendo bolsonarista. Voltando aqui à questão do Trump, só para ficar claro, o senhor acha que Trump eleito ele vai ser capaz de fazer movimentos contra a justiça eleitoral brasileira a ponto de esse movimento da direita global mudar esse cenário? Não creio que ele fará movimentos para puxar a sardinha para a direita. Mas ele vai ser uma pessoa certamente... É normal dentro da presidência dos Estados Unidos. Não um fantoche hoje. Hoje todo mundo sabe que o Biden, né, depois de 4 anos fazendo um show de senilidade, todo mundo está vendo que alguém governava os Estados Unidos. E não era o Biden. Então é o pessoal do Gonzales, da Kamala Harris, né, dentre outros atores que estavam no entorno dele. E esses atores são extremamente ideológicos. Extremamente ideológicos. Então, ele não conseguia enxergar a perseguição no Brasil. Bolsonaro, quando era presidente, se encontrou com Biden. Saiu uma secretária dele para relações internacionais dizendo que não, eles estão trabalhando para garantir a democracia no Brasil, acreditando que o Bolsonaro era uma ameaça à democracia. Falei, gente, o Bolsonaro era simplesmente o chefe das Forças Armadas, com muitos militares dentro do governo, e dizem que ele é um golpista, ou pior, querem dizer que ele esperou sair do governo para dar um golpe em 8 de janeiro com pessoas que sequer estavam armadas. Você conta isso aí para um cara da Venezuela, um cara da Rússia, ele vai dar risada de você. Mas esse é o pessoal que vive nessa bolha lá nos Estados Unidos. Então, com o Trump vindo, tem uma atmosfera, uma onda de direita para terminar de varrer a América Latina.
Uruguai, Paraguai, Equador e Argentina não são governos de esquerda. Se jogar os Estados Unidos para dentro do bolo, a gente já começa a ver o copo mais cheio. Eu acredito que essa atmosfera e o resgate da normalidade e a liderança dos Estados Unidos no cenário da geopolítica mundial vai fazer esses ares soprarem no Brasil também. Deputado, por que uma questão que sempre me ocorre, por que Bolsonaro saiu do país depois da terminar as eleições? Porque aqui as instituições são fracas. A Janine Áes, aqui no lado aqui na Bolívia, ela foi presa logo antes de sair da presidência. O pessoal nem esperou ela sair da presidência, prendeu a Janine Áes. Está presa até hoje, desde 2019, alguma coisa assim. Bolsonaro não teve receio de ser preso. Ah, ele certamente saiu para garantir a sua integridade física. Do jeito que estava a instabilidade aqui no país, algumas pessoas até falam que não entendem por que ele retornou, que seria arriscado ele ter retornado, né, em março. Aquela visita à embaixada de um país estrangeiro também. Ah, da Hungria? Não, ali, enfim, ele tem contato com outros embaixadores. Ele costumava frequentar algumas embaixadas. Mas também notaria esse receio em relação a... Já que ele teve receio anteriormente, também não poderia ter esse receio? Mas aí eu não tenho nenhuma informação para dizer que, olha, tá para sair uma prisão dele, alguma coisa nesse sentido. Ainda que injusta, né? Porque vai ser injusto. É um presidente que entrou e saiu da presidência com o mesmo patrimônio. E eu, nem o filho dele, eu não sou Ronaldinho dos Negócios, nem nada. Não creio. Para mim, a Hungria ali foi um acidente de percurso, vamos assim dizer, né? Das pessoas que achavam que ele estava planejando uma coisa e não tinha nada daquilo. Mas no final das eleições, esse receio dele ocorreu. Não falo por ele, tá? Mas eu acredito que se ele saiu do país, ele tinha as razões dele. Eu também não ficaria no Brasil num clima daquele. Não dá para você achar que está tudo dentro da normalidade. Uma pessoa tinha acabado de sair da cadeia, colocaram na presidência da República. Eu não acredito que na boa fé das pessoas que trabalharam nesse projeto. Eu ficaria com receio se eu fosse o Bolsonaro. Deputado, outra questão também que é inevitável perguntar é quais os fatos que o senhor atribui, o que é que o senhor atribui à derrota de Bolsonaro em 2022? Olha, eu sou muito cético com relação às urnas eletrônicas e muito crítico, principalmente da atuação do Barroso, que entrou dentro do Congresso Nacional, interferindo no processo legislativo, quando ele foi conversar com 11 presidentes de partidos e enterrou o projeto do voto impresso, né? Ele diz que seria um retrocesso, eu não vejo dessa maneira. Isso daí depois, na sequência dos fatos, foi somado a uma corrida totalmente injusta, onde a gente viu Bolsonaro que não podia falar de Nicolás Maduro, relacionar Lula a Ortega, da Nicarágua, que está prendendo freiras, expulsando bispos, não poderia falar que ele era a favor do aborto, que ele era a favor de drogas, e hoje em dia a gente está vendo aí as ministras e ministros do Lula defendendo descriminalização de droga, flexibilização de aborto e daí por diante. Então foi uma corrida onde a gente não pôde fazer oposição. Eu lembro o deputado Nicolas, né, fazia vídeos sensacionais. Um dos vídeos dele ele foi obrigado a tirar das redes sociais. Eu fui obrigado, igual o senador Flávio, a deletar posts meus das redes sociais. Os advogados do PT tinham um sucesso incrível junto ao TSE. E para coroar, após a eleição, um tapinha nas costas, né, do corregedor do TSE junto ao presidente Alexandre de Moraes, dizendo missão dada e missão cumprida. Cereja do bolo, perdeu o mané. Não dá para dizer que isso é uma democracia séria. Agora, deputado, né? Bolsonaro foi eleito pelas urnas eletrônicas, o Tarcísio foi eleito, o senhor foi eleito. Uhum. E com a moral de eleito, a gente pede mais transparência. Pergunto, Léo, quem é que ganha, quem é que perde, se você tiver uma urna igual a do Paraguai de quinta geração, onde você tem a contagem eletrônica e é impresso um cartãozinho, você registra o seu QR Code e bota o cartãozinho com o teu voto dentro de uma urna para, caso seja necessário, ter como fazer recontagem dos votos. Os Estados Unidos estão pedindo agora para a Venezuela, recontem os votos, peguem as atas. Agora não mais, porque todo mundo já viu que a fraude aconteceu. Então eu não vejo por que seria prejudicial ao processo eleitoral a gente ter a contagem pública dos votos. Porque se você pede para o TSE para te explicar como é que funciona a eleição, ele vai começar com criptografia, codificação, etc. E o cidadão não entende isso. Ele não se entende parte do processo democrático, a festa da democracia. Ele tem que confiar de maneira cega naqueles que contam os votos. Não dá para você acreditar que esse esforço tão grande, essa energia tão grande, seja para o bem da população. Eu atribuo a isso daí, né, principalmente, a derrota de Bolsonaro. A incapacidade de ser permitido fazer
uma oposição. Deputado, os senhores tentaram criar um partido em determinado momento, não avançou, estão hoje dentro do PL, falo o grupo majoritariamente ali bolsonarista, quando eu falo bolsonarista, mais ligados ao Bolsonaro, sem uma conotação científica maior em relação aos personagens. Esse momento é confortável, está dentro do PL, existe ainda uma intenção de ter um partido próprio? Não, nesse momento eu não tenho nenhuma reclamação com relação ao presidente do PL. O PL tem me dado uma retaguarda para atuar lá em São Paulo, mas é óbvio, eu tenho que ter a maturidade de entender que nem sempre eu serei vitorioso nas disputas internas. Eu tenho que ter a maturidade de tratar isso tudo internamente, mas a gente poderia ter mais espaço dentro do partido? Até poderia, mas a gente está entrando na casa dos outros. Né? O PL ele já existia anteriormente. Era um partido que tinha algumas dezenas de parlamentares no Congresso Nacional. Então, aos poucos, é natural um embate, um conflito. Procuro não trazer isso daí para público, tento resolver dentro do partido. Até esse momento tenho tido sucesso. Mas é normal ocorrer esses atritos. Eu não acho que o quais PL... Quais são os atritos e quais são os embates? Os atritos são normalmente disputas, né, para candidaturas, principalmente de prefeito nessa eleição. Um deputado vai querer o candidato X, eu vou querer o candidato Y, eu apresento a minha argumentação, eu acho que o meu direito é melhor, mas eu acabo não vencendo. Paciência. Né? Até porque é o seguinte, quem vai decidir a eleição no final das contas é o eleitor. Né? Não, não vai ser eu, necessariamente. Mas essa acomodação ela é natural. Qualquer partido, por mais organizado que ele seja, ele vai ter esse tipo de problema. E se você imaginar que a ideia do Aliança pelo Brasil tivesse dado certo e nós tivéssemos o partido Aliança pelo Brasil, ainda assim ocorreriam disputas internas. Então, vamos ver como é que isso vai ficar depois dessa eleição, mas eu tenho confiança de que o PL ele cada vez mais vai se configurando e vai se sedimentando como sendo um partido verdadeiramente conservador. Aos poucos, esses conflitos com uma ala mais fisiológica dentro do partido, ele vai acabar que vai depurando. Né? As pessoas vão indo para outro partido, outras não vão sendo eleitas, a gente vai aumentando a nossa bancada dentro do próprio partido e assim, né, num processo gradual, a gente vai dando um cara de mais conservador ao PL. Eu acho que a gente está indo num bom caminho ali. Eleição no Congresso, tanto para a Câmara diretamente, mas também no Senado. Como é que o senhor está acompanhando? O Lira tem um candidato dele, que é o Elmar Nascimento. Tá? Vejo com muito bons olhos. Primeiro porque ele sinalizou que colocaria em votação no plenário o projeto de lei da anistia, que para nós é uma pauta prioritária. Né? Além disso, é um candidato que é viável. Os outros candidatos viáveis dentro da Câmara dos Deputados, uns mais ou menos, uns mais, outros menos, mas sempre com um pezinho dentro do governo Lula. Então, eu, até este momento, tem muita água para passar por baixo dessa ponte, porque a eleição é dia 1º de fevereiro do ano que vem, mas eu acredito que o Elmar, tendo o apoio do Lira, é um candidato mais forte para garantir essa união de centro e direita em torno de uma candidatura para a Câmara. O Lira foi um dos primeiros políticos a se pronunciar logo depois da vitória do presidente Lula, do atual presidente Lula. Como é que o senhor viu esses movimentos em relação aos políticos, em relação à eleição? Mas aí ele está no papel institucional dele. Né? Eu não vou esperar que o presidente da Câmara, independentemente de quem seja o presidente, comece a criticar. Né? Isso aí poderia até trazer uma instabilidade para o país. Né? Não estou falando que sou Lira Futebol Clube e adoro quando ele bota todas as pautas para votar. Mas o Lira ele nunca se furtou de ser aquela pessoa que ele prometeu ser antes da sua eleição. Ele fala, ó, o plenário é o senhor dos votos, né? É o senhor do Brasil. Não cabe a mim decidir, eu vou jogar tudo para o plenário. E assim tem sido feito. Você que está me assistindo, você vai saber. A gente já teve vitórias, nós já tivemos derrotas. Aprovaram uma emenda minha na LDO, Lei de Diretrizes Orçamentárias, proibindo o uso de dinheiro público para invasão de terra, aborto, doutrinação ideológica sexual dentro das escolas. Isso foi uma grande vitória para nós. Agora, nem sempre dá para você vencer. Eu acho que o Lira ele tem ido muito bem e esse perfil articulador dele, eu creio que vai fazer a sucessão dentro da casa. E no Senado, o senhor tem acompanhado? Não? Muito pouco, mas o que a Rádio Corredor diz ali é que o Alcolumbre está com uma mão na taça. O senador Davi Alcolumbre. E para o grupo bolsonarista, o Alcolumbre é um bom nome? Olha, vamos perguntar para o senador Flávio Bolsonaro.
O Alcolumbre, eu tenho boas lembranças dele de quando eu era presidente da Comissão de Relações Exteriores. Tá? Todas as pautas internacionais, tudo aquilo que a gente aprovava na Credem, tratados internacionais, eles nunca tiveram problema nenhum de ir adiante dentro do Senado Federal. Por outro lado, né, quando o Alcolumbre presidiu a CCJ, houve uma reclamação muito grande devido à demora e quase impossibilidade de ser votada a nomeação de André Mendonça para o Supremo Tribunal Federal. Nisso daí fica o ponto negativo com relação ao Alcolumbre. Mas eu acho que ele é um político muito mais habilidoso do que o Pacheco. Eu acho que você vai ter canais de entrada melhor, posso estar errado, tá? Talvez com o Alcolumbre do que com o Rodrigo Pacheco. Deputado, no orçamento de 2024, o senhor destinou 9,5 milhões em emendas PIX, segundo o levantamento aqui da nossa produção. Até o momento desse montante, pelo menos o que está registrado, até agora nada foi pago efetivamente. Quais foram os principais projetos que o senhor indicou aqui para esse... Olha, emendas no Congresso Nacional, a gente trabalha muito com as emendas impositivas, né? Primeiro, eu não negocio meu voto com relação a emendas. Todas as minhas votações você pode acompanhar pelas redes sociais, eu sempre me posiciono de maneira muito clara, faço vídeos explicativos, então nunca me troquei por emenda. Nenhuma emenda minha tem qualquer suspeita de desvio ou investigação sendo feita por Polícia Civil ou Federal. Então, isso posto, eu digo que as minhas emendas normalmente elas são destinadas, né, para hospitais, Santas Casas. No Complexo Hospitalar de Franca, eu tenho uma ala que leva o meu nome, porque eu já devo estar ali na faixa dos 15 milhões de reais que eu destinei para a parte oncológica, tratamento de câncer, dentro da Santa Casa do Complexo Hospitalar de Franca. O Hospital do Amor, o antigo Hospital do Câncer de Barretos, também são vários milhões. Santa Casa de Votuporanga. Então, por aí, agora o Hospital de Base de São José do Rio Preto, que a gente conseguiu um acelerador linear que vai reduzir o tempo de tratamento de pessoas com câncer, bem como reduzir os efeitos colaterais para uma pessoa que tem que se tratar com câncer, algo sensacional. E eu acho que por aí eu vou destinando as minhas emendas parlamentares. É claro, vai ter alguma coisa para clube de tiro, para treinamento policial e de guardas municipais, vai ter para a polícia, acho que agora 4 ou 6 milhões estão indo para o DERIT na Secretaria de Segurança Pública, para ele fazer a aplicação onde necessário, para reforma de delegacia, compra de munição. As emendas são mais ou menos assim. O senhor defende as emendas PIX? Olha, eu acho que era muito melhor durante o governo Bolsonaro, com aquelas chamadas, o chamado orçamento secreto. Porque o orçamento secreto não foi ideia de Bolsonaro, tá? Foi do Congresso. Bolsonaro vetou em duas oportunidades o orçamento secreto. Na segunda vez, ele foi aprovado na LDO de 2021. Mas por que eu prefiro esse modelo anterior? Porque pelo menos você sabia para onde estava indo o dinheiro. Esse dinheiro, ele não sumiu. Só que você não sabe para onde é que vai. Porque quem destina agora são os ministros de Lula. E aí os deputados têm que comer na mão dos ministros do Lula para ter as suas emendas liberadas. Prova disso é que as nossas sempre são as últimas a serem liberadas. Enfim, mas como a minha votação ela é uma votação do voto de opinião, não uma votação da pessoa que espera que eu asfalte a rua dela ou que eu destine recursos para a cidade dela, eu fico mais confortável nesse cenário. Agora, os políticos disputam a tapa essa questão das emendas. Deputado, queria agradecer muito aqui a presença do senhor no Poder, no programa Perspectivas, e espero encontrá-lo aqui em outros momentos. Satisfação, Leonardo. Sempre muito bom estar aqui com vocês, uma imprensa que permite, né, que a gente fale e não fique, né, com pegadinhas e casca de banana. Acho que o público também agradece os esclarecimentos. Obrigado pela oportunidade. Pessoal, a gente teve a produção aqui do Guilherme Hesky e da Kerry Santos aqui nessa entrevista aqui, que ajudou nessa entrevista. Agradeço muito aqui a sua audiência, a sua paciência e até a próxima.